Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et merci de recevoir parmi vous à l'occasion de votre festival nos amis Jean-Claude Lassange, Portugal d'Antibes de nous recevoir au Champoulis Junior, touche les campagnards du Mignon, le groupe folklorique fondé depuis 1980 et qui effectivement les a reçus à Clermont-Ferrand il y a une quinzaine de jours à l'occasion des fêtes de la Saint-Jean. Et nous profitons pour vous saluer à toutes et à tous. Saluer aussi nos amis de Monaco, de Menton exactement, qui nous ont reçus à l'occasion de leur festival plusieurs années consécutives et que nous avons aussi le plaisir de recevoir à Clermont-Ferrand. Avec vous donc, on reste encore un Champoulis Junior, qui va être dans l'émission spectacle pour Prima de Danse, Chouette Picard. Thank you.
Então, através, os diferentes trajes de folclore se representam as diferenças de categorias sociais. Podemos ter do traje do campo até ao traje do domingo. O traje do domingo que é essencial, dos dançadores vestidos de preto, porque o preto inicialmente era sinal de riqueza. Quanto aos trajes de trabalho, que são representados pelo campo, então com o traje branco, de linho e de algodão. Então vamos continuar com novamente uma nova dança, o Vira do Minho, o Vira que faz parte com uma chula e o malhão da nossa região de Baixo Minho. Vira do Minho. Thank you.
Obrigados. E vamos continuar esta vez com uma dança corrida. Uma dança de mim, desculpem lá, é a Ruta Miota. Mais uma vez, agradecer pela esta magnífica organização das recordações de Portugal, do Gás Foco Alternativa e da dona... Eugénia, desculpem lá. Pela sua organização e pela organização do Foco que nos tem recebido durante estes dois dias. E vamos então prosseguir com a Ruta Miota. Thank you.
Intervalos continuam com uma dança corrida, tem por título O Leão do Brilho. O Leão, como a Vila e como a Chula, fazem parte então da nossa região mais chula. Thank you.
Thank you.
Em nome do Rancho Recordações de Portugal, muito obrigada ao Rancho de Campanhas Minhotas.